Fala, galerinha, eu acabo de entrar pra história aí, o Água Santa aí, ó. Derrotou o Red Bull Bragantino aí. Passou e tá na final do Paulistão, hein? Fez história aí, vai enfrentar o Palmeiras na final, hein, galera do Paulistão aí. O jogo ficou 1-1 e foi pros pênaltis aí. O Água Santa se classificou nos pênaltis em cima do Red Bull Bragantino, hein, galera? Bora ver os melhores momentos aí da partida e os pênaltis, hein? A bola no fundo, Hurtado já chegou na área, um toque de letra ali, Leandro, golaço! Gol! Abre o placar aos 8 minutos. Ganhou por 4-1 da Ferroviária. Clássico. Olha o Cleiton. Tentou a fita e conseguiu. Adiantou demais. Perdeu. Pintou o empate. Gol do Água Santa. Empata o jogo. Inacreditável o vacilo do Cleiton. Tentou driblar dentro da própria área. Mezenga contra Cleiton. Partiu para a bola. Mezenga, Cleiton! Cleiton defende! Para se redimir na primeira cobrança. Cleiton vai lá e faz a... Juninho capixaba com a perna esquerda. Partiu Juninho. Pegou e bate na trave. Igor Vinhas, espetacular! Ele defende, ela vai na trave e sai! Não pegou não, achei que tinha tocado nela. Ele sai da área, passa os laterais, Luan Dias, é gol do Água Santa! E agora a pressão é toda do Bragantino. Agora começar batendo valeu a pena. É. Quando acerta é maravilhoso, né, Souza? Sorriso, pé direito, pegou! Igor Dias! Defende o segundo pênalti! E abre vantagem à equipe do Água Santa. Pegou mal. Cristiano autorizado! Gol do Água Santa! Faz 2-0. E o Red Bull Bragantino vai para a terceira. Partiu. Praxedes e gol do Bragantino. Mais o primeiro do time de Bragança Paulista. E vai lá dar um abraço no Cleiton. No lugar. Em passada curtinha. Reginaldo. Que isso, que golaço. No ângulo. É gol do Água Santa. Acabou agora, ele falou. Acabou agora. Onde? Nossa senhora. Nossa, você falou, hein? Contra Vinhas. Partiu. Borba! É gol do Bragantino. E que batida firme no canto. Partiu pra bola de Tadinho. Gol!